Alô, testando o som. Clóvis, Alô, bom dia. bom dia, você me ouve? Estou te ouvindo bem. E você, me ouve? Te ouço muito bem. Bom dia, seja bem-vindo, meu amigo. Muito obrigado. Desculpe esse problema tecnológico aí, viu? Era mais fácil ter ido pessoalmente no programa. Eu acredito que sim, nós estamos tão pertinho aqui, cara. É Mas, verdade. mas eu vi que você já se acertou aí, não tem problema, isso acontece mesmo. Mas fico feliz que você dispôs aí desse tempo para conversar com a gente. Muito bem-vindo aqui no programa Toque da Rádio Cidadã FM. Os amigos estão todos aqui assistindo, manifestando já a ansiedade de querer saber novidades. Então, agora oficialmente com o Ricardo Granja aqui, nossa conversa, nosso bom bate-papo. Para todos que já conhecem o Ricardo, não é novidade, né? Ler a biografia dele aqui, o histórico dele, mas eu gostaria que ele falasse com as palavras dele quem é o Ricardo Granja, para quem está chegando agora, para quem não conhece, além de ser o superintendente e tudo mais, gostaria desse bom dia ser com as suas palavras aí, quem é o Ricardo Granja? Clóvis, muito bom dia. Eu fico muito agradecido, com muita honra, por participar do teu programa, no qual eu já acompanho há muito tempo, né, Clóvis? A gente é morador aqui do bairro há mais de 20 anos, então a gente sabe o teu trabalho, teus espectadores, o pessoal que acompanha você. Obrigado. Olha, o Ricardo Granja é um morador aqui da região sudoeste, aqui na região nossa do Butantã, no qual a gente participa ativamente da parte social, da parte que coloca sempre a gente à disposição e o conhecimento aqui do povo. Eu fui diretor do São Paulo Futebol Clube, estou aqui no 4º mandato como superintendente da Associação Comercial de São Paulo Distrital Sudoeste, que Certo. antigamente chamava-se Butantã, e também fui subprefeito, na época era prefeito regional, depois mudou a terminologia, passou a ser subprefeito, aqui da região Certo. do Butantã. Então a gente vive muito a região aqui, Clóvis, e a gente com muita alegria e estou à tua disposição para que você precisar de perguntas, teu ouvintes, telespectadores, enfim, estou à disposição. Bom, Ricardo, a gente teria uma infinidade de assuntos para tratar, mas a gente está aqui para celebrar e comemorar e trazer alguma esperança, alguma expectativa para os comerciantes, para os moradores do bairro, né? Muita gente aqui deixando o recado, ó, Eliane C. Rasquel, a Débora Spaziani, quem mais está por aqui? Diógenes. Aos poucos nós vamos lendo aqui as mensagens que eles estão sintonizados e curtindo. Mas o que chama a atenção no primeiro momento é estarmos no momento de comemoração do Butantã, né? Aniversário do Butantã. É sempre quando chega nessa época de dezembro, eu fico esperançoso, eu fico alegre, eu gostaria de ver o Butantã fervilhando de atividades, de músicas nas praças, nos parques, nos eventos. E como é que você tem passado esse aniversário do Butantã, sendo um butantanense já de coração? Olha, este ano aqui completamos 122 anos, né? A região Aham. nossa do Butantã é uma região assim com distorções socioeconômicas grandes, né? Nós temos de um Certo. lado a região do Butantã, que pega a cidade de Jardim, Morumbi, o Palácio do Governo e outras regiões mais carentes. Uma área de 57 quilômetros quadrados, uma região muito grande de São Paulo, Certo. muita área verde, mais de 538 praças, 146 bairros, Clóvis. É uma região muito complexa. O Muito, né? Butantã tem universidade, tem a USP, temos hospitais famosos, o Einstein, Uhum. temos a Politécnica, enfim, é uma região rica e culturalmente também é muito rica. É um aglomerado de coisas boas que nós temos no nosso bairro. E Certo. comemorar 122 anos do Butantã é muita alegria para nós que moramos aqui, estamos o dia a dia aqui no bairro, torcendo para que realmente esse bairro venha a melhorar mais ainda. Sim. Bacana. Então, assim, como ainda esse ano tem esses resquícios pandêmicos aí, a gente não pôde fazer. Eu acredito que a associação também não planejou eventos de grandiosidades assim, envolvendo muita gente, até para a questão, né, de manter os protocolos.
mas eu acredito que para o ano que vem, nos 123, a gente vai fazer muita festa aí, não é? Ah, sem dúvida, né? Nós pegamos esses 2 anos praticamente muito difíceis para o mundo, né? Sim, Estamos aí numa euforia de final de ano. A pandemia não terminou e não vai terminar tão rápido ainda, mas já melhorou muito, graças a Deus. E nós certo. estamos aí na associação comercial, tivemos uma agenda muito forte, muita atuação na região. O nosso presidente da Associação Comercial de São Paulo, Alfredo Potait, que está Aham. fazendo um trabalho maravilhoso, não mediu esforços a nível de São Paulo, da federação, de trabalhar, de ajudar o empreendedorismo. Então, não poupou esforços junto aos governos, tanto municipal, estadual, federal, e nós, as distritais, acompanhando o ritmo dele. Então, foi um ano difícil, principalmente agora, 2021, e no finalzinho do ano, nós estamos aí vendo uma pequena luz no túnel na economia. A retomada vindo com passos mais fortes, a economia andando de lado ainda, mas estamos aí recuperando esses últimos 2 anos aí, que foi uma perda muito grande no setor de serviços, no comércio. Fizemos uma campanha muito forte de você fazer o consumo, utilizar o comércio local, é onde você vive, onde você mora, isso é muito importante, porque a Certo. associação comercial sempre, nos seus 127 anos, o Clóvis, até que completamos agora dia 7 de janeiro, Aham. sempre trabalhou em defesa do micro, do pequeno e do médio empreendedor. Então, fizemos várias campanhas para o consumo local, para poder fortalecer essa base do pequeno empreendedor. Perfeito. Eu acho que isso atende a essa demanda, né? Que tem crescido o pequeno empreendedor, esse empreendedorismo aí quase que caseiro, né? Onde as pessoas estão buscando alternativas, porque em falar de forma geral, o brasileiro ele é um empreendedor nato, né? Se der uma cana para ele vai fazer o açúcar, ele vai fazer a cachaça, ele transforma aquilo em alguma coisa de empreendedorismo. E o que a gente pode esperar para 2022 através da associação, dos projetos que você já disse que o presidente aí já está se empenhando? Tem alguma coisa assim, algum spoiler que a gente pode já falar? Olha, em 2022 os comerciantes podem esperar tal novidade? Lógico, a Associação Comercial, nos seus 127 anos de fundação, ela Uhum, também tem as 15 distritais na capital, certo, distribuídas de uma maneira bem harmônica geograficamente. A nossa certo. distrital aqui praticamente acompanha a mesma distribuição geográfica da subprefeitura. Nós pegamos Certo. aqui o bairro Butantã, Morumbi, Vila Sônia, Rio Pequeno, Raposo Tavares e Jaguaré. E nisso, outras distritais também pegam, o caso de Penha, São Miguel. E a associação comercial, nós estamos muito empenhados nessa recuperação da economia. Para isso, cada distrital, Clóvis, tem o seu balcão do empreendedor. O balcão do empreendedor é aquele atendimento que você dá diretamente ao micro e pequeno empreendedor, ao contador, que possa fazer seu trabalho junto à junta comercial, junto à certificação digital, com agilidade, com preços. Então, você procura hoje qualquer distrital, vamos falar na nossa distrital sudoeste do Tantã, e Sim. você é muito bem atendido com profissionais qualificados, que te dá um rápido e um preço economicamente muito bom, um custo-benefício bom para o empreendedor. Então, você vê, em lugar de você se deslocar para o centro de São Paulo, você vem numa distrital da associação comercial, é muito bem atendido. Estamos lançando agora o AC Crédito. O AC Crédito, para quem é associado, Uhum, beneficia um crédito imediato. Você certo. pode pegar um crédito sem burocracia para você girar o seu dia a dia, seu capital de giro das empresas. Nós temos também, agora aqui na nossa Distrital Sudoeste, para poder ajudar os funcionários, os próprios proprietários, a Faculdade do Comércio. Criamos um polo na nossa região da FAC, que é a Faculdade de Comércio, com preços bons e um ensino de altíssima qualidade para os funcionários das empresas, né, poder se qualificar, poder se atuar. Temos também a vitrine
a vitrine gratuitamente, é uma vitrine de negócios. Você expõe a sua marca lá e gera encontros comerciais de uma maneira segura e muito rápida. Criamos recentemente também a Câmara Empresarial de Mediação e Arbitragem. Facilita muito, sai da parte burocrática da justiça, demora. As distritais têm isso. Temos grupos de ativar negócios, né, que facilita você uma comunicação que você está precisando no mercado, da tua empresa, na matéria-prima, o grupo ativar negócios. E então a associação comercial está justamente isso, facilitando a vida do empreendedor. Cada distrital tem uma agência do Sicredi, você abre a sua conta e tem facilidades também de crédito. Então, acho que está faltando isso, é você participar mais, o Clóvis, da associação comercial. A gente isso que eu ia chamar a atenção, Ricardo, porque tantas coisas, com tantas ideias, com tantos projetos, isso precisa ser mais divulgado também. As pessoas precisam saber que existem essas iniciativas para que eles possam estar participando mais de tudo isso que vem favorecer, não é? Exatamente. Hoje nós temos isso. Nós estamos procurando, através do nosso conselho, que cada distrital tem a sua diretoria, o superintendente, 5 vice-superintendentes, e um quadro que vai de 40 a 50 conselheiros. A nossa distrital hoje é composta por bons e grandes conselheiros, cada na sua atividade econômica, são líderes na região. Então, nós estamos fazendo uma campanha ampla de divulgação dos serviços que tem a associação comercial, para que você, pequeno empresário, possa conhecer a associação, vir conosco nessa entidade centenária, muito séria, muito séria. Perfeito, perfeito. É mais antiga que antes do Butantan, 127 anos, não é? O Butantan oficialmente é 122, então quer dizer, a associação ela já antecede até. Ricardo, tem aqui o Metne Júnior, fez uma pergunta, onde ele aborda como o Dr. Granja vê a parte mais rural e a parte mais urbana do Butantan. Olha, aquilo que eu falei para você, o fato de nós termos essas distorções socioeconômicas aqui na região, nós temos uma parte de um dos distritos que pega um pouco a mais distante do Butantan, que é ali da Raposo Tavares, né? Nós temos o distrito de Raposo Tavares, que contempla muita parte, não diria rural. Nós estamos aqui na capital, não existe mais essa parte rural. Mas é uma região que merece uma atenção. Nós temos que ter uma atenção muito grande no distrito Raposo Tavares. Nós temos ali muitas entidades, nós temos ali problema de loteamento, de habitação. Então, eu acho que a gente precisa ter uma atenção especial em alguns distritos. E, no caso, eu cito o Raposo Tavares. Perfeito. Aqui tem alguns comentários a mais. Depois eu vou até pedir para o Juninho, se puder ir colocando os comentários na tela para o pessoal ir compartilhando aí. Por isso, o Metne Júnior continua dizendo, por isso a Associação Comercial de São Paulo é uma grande entidade. Depois o Ricardo Piragini diz, é muito trabalho em prol do empreendedor. Depois o Metne Júnior continua dizendo, vai se emancipar a Paraisópolis talvez, vai se ter uma subprefeitura em Paraisópolis ou será parte da circunscrição de Santo Amaro ou do Campo Limpo. Aqui ele estava querendo dizer se Paraisópolis vai estar ao lado do Campo Limpo, ou para o lado de Santo Amaro. A Aide Baroni está dando bom dia, a nossa pianista aqui do Butantan, Pinheiros. Bom dia, Aide Baroni. Então você vê que as pessoas estão comentando, estão se interessando, estão falando aqui. A Eliane está dizendo, os serviços oferecidos pela ACSP, Distrital Sudoeste, são sensacionais. Como associada, tenho muitas facilidades como empreendedores, tá vendo? É o resultado desse trabalho que o Ricardo está falando, não é isso, Ricardo? O que eu posso dizer a você, Clóvis, vamos por partes aqui, obrigado pelas perguntas, referente a Paraisópolis. Paraisópolis
é uma das comunidades maiores que nós temos em São Paulo, maior que ela, Heliópolis, mas nós temos ali 25 mil famílias em Paraisópolis, mais ou menos 100 mil moradores. Temos 17 entradas para você chegar dentro de Paraisópolis. Então você vê... 17 entradas. É tudo números grandes ali, né? Você tem pela Giovanni Gronchi, você tem em toda a região ali, você consegue chegar em Paraisópolis. Então, certo. É uma entidade ali, uma comunidade muito grande. Certo. Ela pertence uma parte ao Butantã. Para quem conhece bem a região, o do Butantã vai até ali, aquele famoso ladeirão. Até ali, eu diria para você que talvez fosse 20% de Paraisópolis, pertence à subprefeitura do Butantã. E depois, para o lado direito, do Jardim Colombo, ali já é Butantã 100%. E o restante de Paraisópolis, ali pertence à subprefeitura do Campo Limpo. Santo Amaro não faz parte de Paraisópolis, porque Santo Amaro pega depois do rio. Então, toda aquela parte grande de Paraisópolis, ela faz parte da subprefeitura de Campo Limpo. Na época, como subprefeito, nós tivemos um trabalho muito grande de união da subprefeitura do Butantã com a subprefeitura do Campo Limpo. Trabalhamos juntos, sim, sempre em favor do cidadão. Nós sempre defendemos essa participação de ajudar seriamente o cidadão. Então, tanto o Campo Limpo como o Butantã trabalhava de uma maneira bem harmônica em favor do cidadão. Certo. Olha, e esse trabalho, evidentemente que deve ser continuado. É muito importante que não haja essa divisão, porque as pessoas não... De um lado da rua é um distrito, do outro lado é outro, e as pessoas às vezes ficam sofrendo ali, porque nenhum dos dois resolve os problemas. Mas essa atuação sua de unir, de aproximar, de resolver o problema que é de todos, eu acho muito que deveria ser... A verdade é essa, Cláudio, você tem razão, porque se você fosse levar no pé da letra, ali, até um pedaço da calçada é uma prefeitura, o outro pedaço é outro, não tem cabimento isso. Desumano, quer dizer que... O munícipe, o pagador de impostos, o morador, o cidadão não entende isso. Olha, até esse lado da calçada é uma, eu não posso pintar porque é de outro. Não pode acontecer isso. Então nós tínhamos uma força muito boa em união e falou, olha, você faz, eu faço por você. O que não se pode é deixar abandonado o cidadão. Não tem essa burocracia que eu posso até aqui, não é comigo, não. É com todo mundo. Você está no poder público, você tem que ter muito respeito ao cidadão. Você tem que fazer jus o pagador de impostos. Porque a pessoa que paga impostos não é respeitada nesse país. E quando estive na prefeitura, eu procurei respeitar, assim, o cidadão, o contribuinte, a pessoa menos favorecida. Ricardo, você que já esteve dentro da máquina aí, do Butantã, como você avalia esse momento, essa gestão? Nós sabemos que qualquer avaliação num momento pandêmico desse compromete qualquer coisa, mas como você avalia essa gestão, esse momento do Butantã como prioridades? O que mais poderia ser feito? Que dicas você poderia estar sugestionando aí? E você pretende voltar a ser um subprefeito? Ô, Clóvis, eu acho que em qualquer órgão público, aquilo que volta a existir é o respeito ao cidadão. Na nossa região aqui, da subprefeitura do Butantã, eu vejo uma zeladoria muito fraca, uma zeladoria péssima, porque você faz o registro do 156 e não é atendido. A prefeitura trabalha com muita estatística, então a partir do momento que você faz 156, teu registro, de imediato já vai lá para a prefeitura regional como atendido. E muitas vezes não acontece isso. A nossa prefeitura, a zeladoria do Butantã é muito fraca. Basta você andar pela região e perceber. Árvores não podadas, problema de placas que você não consegue ler o nome da rua, buracos, enfim, eu acho a prefeitura atual muito fraca. Nós temos que melhorar isso. Alô, prefeito, vamos melhorar a zeladoria
da cidade de São Paulo, em especial aqui no Butantã. Perfeito, tá aí, olha. Ricardo Granja chamando a atenção para essas coisas que é do cotidiano, né? Nós vemos aí que gente que anda pelo bairro sabe das mazelas, né? De coisas que às vezes não dá conta mesmo. Ricardo, a Filho, e gente. você tem que entender, ô Clóvis, Pois que não. uma boa zeladoria, a zeladoria complementa tudo que você precisa. É Sim, segurança, é bem-estar, é saúde. Então, se você não tem uma boa zeladoria, você não vive direito, né? O é cidadão vive verdade. aonde? O cidadão vive no seu bairro. Existe a federação? Não, você vive no bairro. O bairro bem cuidado, bem zelado, você tem tudo. Árvores podadas, o respeito ao cidadão, pessoas que conheçam a região, o que falta é isso. Não adianta trazer pessoas de fora que não conhecem a região, não sabem onde fica o estádio do Morumbi. Então, nós precisamos de pessoas conscientes e responsáveis. Chega de barganha política, Clóvis. Nós vivemos aqui, ninguém aguenta mais pagar impostos. Ninguém aguenta mais. Então, agora IPVA, aumentando IPVA, aumenta o prazo para pagamento. Não adianta aumentar o prazo se não diminuir a taxa ali. Então, nós precisamos ter o respeito ao cidadão. O empresário, a pessoa normal, não consegue mais pagar impostos. Nós estamos sufocados. E isso já vem vindo, já não estava bem, né? E depois de tudo isso que aconteceu, parece que continua apertando o funil para o lado dos empreendedores, dos trabalhadores, das pessoas que seguram seguram a história aí, não é? É verdade. E mas temos que procurar, olha, as pessoas estão dizendo justamente, confirmando o que você está falando, que falta, o Ricardo Piragini está dizendo, falta zeladoria mesmo, muito bem colocado, Granja. A Eliane Serraskel está dizendo, temos muitas áreas que sofrem com entulhos, a zeladoria está em falta. Alô, seu subprefeito, alô, Paulo Vitor, manifestações das pessoas que moram no Butantã, que eu acho que você deveria dar uma atenção a mais aí na sua equipe. Estamos chegando no final do ano, não é? E a gente vai precisar, vai vir chuvas aí, nós vamos ter períodos difíceis que temos que anteceder a muitas coisas. A questão do lixo que fica jogado. A comunidade também tem que fazer a sua parte. A comunidade também tem que ajudar na zeladoria. Não adianta ficar esperando também que o subprefeito vá resolver os problemas, porque acho que é parte de um todo, né? É parte de um todo. As pessoas, sendo bem tratadas, elas vão agir de forma diferente também. Concorda, Granja? Sim, sem dúvida. Eu acho que em qualquer prefeitura da cidade de São Paulo, o homem que está à frente lá, o administrador, tem que ter no mínimo um planejamento. Tudo na vida se faz com planejamento, com ações, com atitudes. A partir do momento que você não tem um planejamento, não tem um conhecimento que é a região, fica difícil. Não é fácil, não, ser subprefeito. Mas também Claro. pode pensar que é impossível, que tudo joga a culpa para a natureza, tudo joga a culpa não sei do que. Não. Você precisa ter pessoas competentes, pessoas sérias, pessoas no local certo. É isso que precisa ter. Pois é, na parte Nessa parte cultural. é fácil de você tocar. Aham. Na parte cultural, o Butantã, você não acha que o Butantã cresceu em demasia e os espaços culturais estão ainda devendo para a comunidade um pouco mais de. Por exemplo, nós temos uma casa de cultura que nós conquistamos isso na época da Irundina, lá atrás, quase, sei lá, mais de 30 anos. E de lá para cá nós não criamos espaços públicos com essa dimensão de casa de cultura, de centro cultural. Você acha que o Butantã está merecendo, merece? Existe algum projeto que você conhece, cultural para o Butantã? Olha, Clóvis, com certeza o Butantã é carente dessa parte cultural porque ele é muito rico culturalmente. Nós temos universidades aqui, nós temos faculdades, nós temos muita juventude aqui, nós temos muitas comunidades com jovens que precisam ter sua parte cultural, sua parte de recreação, de lazer. Nós temos hoje aqui mais de 116 comunidades, favelas, nós temos 116 na nossa região. É inacreditável o número. Quando a gente expõe esse número,
fica difícil o pessoal entender. Mas nós precisamos o quê? Dar oportunidade a esse jovem que se encontra numa comunidade com recreação, cultura, com lazer. A nossa região cresceu muito, mas não desenvolveu. Isso é uma diferença muito grande entre crescimento e desenvolvimento. Os dois têm que caminhar juntos. Então, nós temos 1000 problemas. É de cultura, é de trânsito, é de habitação, porque a região cresceu e não desenvolveu. Então, acho que nós precisamos, por parte dos nossos administradores municipais, voltar a ter esse olho clínico para o desenvolvimento da região. A Associação Comercial de São Paulo, a nossa distrital sudoeste, já pensando isso no passado, criou o Fórum de Desenvolvimento Regional. Esse fórum nós trazemos sempre especialistas e temas para conversar sobre a região. Problema de segurança, problema de zoneamento. Nós trazemos o problema para discussão. Agora, as entidades públicas, o governo, tem que fazer a sua parte também. Olhar com carinho as regiões. E a nossa região é muito grande, como falei no início do programa, é enorme. 57 quilômetros é muita área. A gente prega, por exemplo, outras regiões, como, vou dar um exemplo, Jabaquara. São 14 quilômetros a subprefeitura lá, a região geográfica. Nós somos 57 quilômetros. Então a dificuldade é grande, mas precisamos da atenção do poder público, precisamos da atenção da sociedade, a sociedade unida, de uma maneira séria, de uma maneira coerente nas ações, para pedir ao poder público essa deficiência que nós estamos tendo. É verdade, eu acho que essas conclusões que você está trazendo, essas observações, são importantíssimas para a reflexão aí, para que a gente possa ter alternativas, ter condições, né, da gente poder achar o caminho, um caminho que nos leve a essas qualidades de vida, porque cá entre nós, a coisa mais preciosa que nós temos é a nossa vida, é a vida dos cidadãos, dos nossos parentes, amigos. Então, a zeladoria da vida, né? A gente zela dos bens, dos patrimônios também, claro, mas eu acho que a vida tem que estar sempre ali à frente das questões. E a cultura é justamente isso, é um alimento para a vida, para a comunidade. Com a cultura você desarma o inimigo, com a cultura você, em vez de arma, você dá um instrumento musical, em vez desse discurso vazio que geralmente dá, você dá educação, você dá oportunidades. Eu acho uma que isso recreação, um lazer. Nós temos jovens maravilhosos, nós precisamos colocá-los na sociedade para o bem. Né? Precisamos fazer o bem para que eles produzam o bem. Falar em comércio, tem que produzir o bem. E produzir o bem é você fazer o bem para o próximo. Olha, eu não sei se tem uma associação comercial da Indonésia, mas nós temos aqui um ouvinte da Indonésia, o Aki Alfa. Toda semana ele está assistindo o programa, participa, é um músico, é um agitador cultural da Indonésia. Escreveu aqui em Indonésia aqui, mas eu não vou saber traduzir, mas ele escreveu Mahan, Maap, Aku, Teriambati, Hadir, Salamat Malan, Watku, Indonésia. Ele está dizendo que gostou muito do papo, né? Gostou muito das dicas que o Ricardo Granja está dando aqui, e que muitas coisas ele vai aproveitar lá na Indonésia. Olha só, isso é uma tradução livre minha, tá? Beto Ponciano diz que está assistindo aqui em Sampa. Abraços, Clóvis e o Ricardo Granja. Então, olha, estamos mandando um recado lá para a Indonésia, Ricardo. Então, olha lá. Meu amigo Muito traduziu obrigado, aqui, deixa eu ver a tradução. Sinto muito, estou atrasado. Boa noite. Lá na Indonésia agora é boa noite. É hora da Indonésia. Boa noite aí, meu querido aqui, Alfa. Estamos aqui mandando esse abraço. Já é boa noite para você aí, né? E você falando novamente sobre a nossa região, Clóvis, nós temos uma dificuldade que é natural também. Nós temos duas importantes rodovias que cortam o bairro do Butantã. Sim. Nós temos a Regis Bittencourt e temos a Raposo Tavares. Na Raposo Tavares passa 180 mil veículos dia lá. Como é que nós vamos fazer? Nós temos que ter uma solução para isso.
entra e sai do governo e vem falar sobre solução da Raposo Tavares. E até agora não foi encontrada, não foi dada uma solução. Precisamos encontrar. A Associação Comercial, há 2 anos atrás, abriu a porta para receber comissões parlamentares e tudo mais, para que possa dar uma solução para Raposo Tavares. Temos um problema da Regis Bittencourt, ela termina e inicia no nosso bairro, ela corta o bairro. É verdade. Então, essas coisas, quando eu falo, houve um crescimento do bairro, mas não houve um desenvolvimento. E isso nós precisamos ter uma união de todos, uma união de todos. Homens públicos sérios, precisamos ter isso, homem público sério, a verdade é essa, para que possa nos ajudar de uma maneira muito coerente a resolver esses problemas, que não são só no Butantã, mas eu estou defendendo o Butantã. Claro, tem pessoas que... Nós temos problemas pela cidade inteira, né, Ricardo? Então, mas como nós somos moradores aqui da região, a gente procura agir local para transformar global, não é? Na medida que você resolve o problema local, você está ajudando o planeta, de certa forma, nessa questão de equilíbrio e tudo mais. E você, com o seu programa, sempre com muita audiência, com pessoas especiais acompanhando o seu programa, nos ajude nisso. Vamos trabalhar em conjunto, vamos unir esforços. Aqui ninguém quer dividir nada, nós queremos unir. Estar sob prefeitura, associação comercial, Rotaries Clubes, maçonaria, envolver toda a sociedade civil de uma maneira muito séria, pé no chão. Não queremos fazer politicagem, não. Queremos ter um bairro melhor, uma cidade melhor. E aonde eu moro, onde eu vivo é aqui no Butantã. Precisamos trabalhar por ele. Certo. A Rádio Cidadã FM, o programa Toque Clóvis Ribeiro, está envolvido completamente na busca de soluções, seja com vocês, com a SUB, ou com todos nós juntos conversando e tentando levar as questões e trazer para a comunidade aí soluções. É importante que a comunidade saiba o que está acontecendo, saiba o que a associação está fazendo, porque às vezes a gente está fazendo coisas e não chega na comunidade, eles nem ficam sabendo, então perdem oportunidade e é um esforço que vai de forma sem trazer resultados. Né? Às vezes, ideias boas, né? Pode falar. A nossa grande esperança é agora com o prefeito Ricardo Nunes. O prefeito Ricardo Nunes foi vereador, foi um bom vereador, conhece a cidade e sei que vai fazer uma grande gestão, tenho certeza disso. Prefeito Ricardo Nunes, contamos muito com o seu apoio, estamos torcendo, e além de torcer, não adianta só torcer, nós precisamos ajudá-lo. E nós queremos ajudar a Associação Comercial de São Paulo, em especial a Distrital Sudoeste, quer ajudar o prefeito Ricardo Nunes a fazer um tremendo trabalho em prol dos munícipes de São Paulo. Olha aí, esse recado está dado então para o Ricardo, que acenou positivamente aí para muitas coisas. A gente sabe que ele pegou ali o barco já, né, em algumas coisas já comprometidas, mas ele tem se saído bem, o discurso dele tem sido coerente, a gente tem escutado ele buscando soluções, não se ausentando das responsabilidades. Eu acho que isso é um caráter que a gente tem que valorizar. E espero que ele amadureça essas questões aí, da forma como ele está conduzindo, que depois a gente possa colher esses frutos, né? Então tenha o nosso apoio também, a hora que quiser manifestar qualquer coisa, o pessoal da prefeitura, do Ricardo, tiver notícias, informações, manda para nós aqui, para que a gente faça chegar na comunidade. Ricardo, nós olha, a gente estamos muito esperançosos com o prefeito Ricardo Nunes, nós estamos muito esperançosos. Tenho certeza que vai fazer uma grande administração para São Paulo. Que bom. Se você tem você que já tem esse conhecimento maior e traz essa tranquilidade para nós, a gente também vai esperar que isso se concretize, suas palavras aí possa se transformar em ações concretas e que isso toque aí a comunidade toda. Tem um monte de gente. Aqui Alfa mandou aí da Indonésia para você, uma grande saudação, tá? Está dizendo em inglês aqui, meu amigo já pôs a tradução na tela agora há pouco. As pessoas, elas estão, de certa forma, coerentes com o que nós estamos falando. Elas estão entendendo e a tradução que eu faço é isso, que nós estamos conseguindo
um diálogo com essa comunidade, com essas pessoas. E a associação, eu acredito que em 2022 vai ter um papel muito importante. Vai ter um papel importante pela reestruturação, porque o comércio, os comerciantes, a própria população está dependendo um pouco desse nivelamento, dessa regulamentação toda aí que os comerciantes estão se empenhando. Eu acho que vai ser um ano da reconstrução. Você acredita nisso, Ricardo? Sim, acredito. Estamos já terminando 2021 com essa luz no fim do túnel e começar 2022 com muito trabalho, com o crescimento da economia. Você que especial da região sudoeste, Butantã, venha conhecer a associação comercial. Temos muito a ajudar você, ajudar a sua empresa, do ponto de trabalho, de cursos, vantagens. Nossa distrital aqui, Clóvis, nós damos muito cursos, parcerias com o Sebrae, palestras motivacionais, palestras técnicas de como melhorar seu negócio. Então, isso é importante para você. Venha participar da Associação Comercial de São Paulo, venha se associar à associação. Temos aí uma diretoria excepcional da Associação Comercial, empreendedores, empresários muito fortes, no qual eu cito sempre o nosso presidente Alfredo Tait, pelo seu dinamismo que tem feito, reformou todas as distritais, deu padrão, deu a mesma cara para todas, serviço para todos. Então, eu acho que nós estamos aí, começando 2022, Clóvis, com muita vontade, muita disposição. Que bacana. Bom saber de tudo isso. Eu vou ilustrar a nossa conversa agora com uma música que eu fiz para o Butantã há muitos anos já, com o maestro Samuel Kerr, meu amigo, querido maestro Samuel, que mora aqui no Morro do Querosene há muitos, 50 anos pelo menos, e há muitos anos eu fiz uma música para homenagear o Butantã, e vou cantar para ilustrar nossa conversa aqui, antes da gente concluir nossa fala. Um presente para o Butantã e uma saudação aqui para o meu amigo. Eu agora vou contar a história do Butantã. Eu agora vou cantar a história do Butantã. Eu agora vou contar a história do Butantã. 122 anos. Eu agora vou contar a história do Butantã. Houve um tempo que se chamava Ibitatá, depois vieram lhe chamar Ubitatá, depois virou o Butatá e finalmente Butantã. E finalmente Butantã. Cada taipa desse chão guarda firme na memória o dia da fundação e o início de sua história. Ibitatá, Ubitatá, Ubutatá e finalmente Butantã. E finalmente Butantã. Eu agora vou cantar a história do Butantã. Eu agora vou contar a história do Butantã. Presta atenção para quem não sabe ainda, hein? Houve um tempo que se chamava Ibitatá, depois vieram lhe chamar Ubitatá, depois virou o Butatá e finalmente Butantã. E finalmente Butantã. Cada taipa desse chão guarda firme na memória o dia da fundação e o início de sua história. Ibitatá, Ubitatá, Ubutatá e finalmente Butantã. Para todos os butantanenses e a cidade inteira, parabéns. Maravilha, Clóvis, parabéns, viu?
Parabéns muito bom para mesmo. todos nós. Obrigado. Ricardo, faltou falar alguma coisa para os nossos amigos, para os nossos associados, para os nossos munícipes? Que mensagem você. Agora, esse é o minuto do Ricardo Granja, onde você gostaria de mandar uma mensagem aí, seja de Natal, de Ano Novo, seja de do que você quiser falar, esse momento seu. Vou abrir a tela aqui, vou deixar você bem grande e você fala aí, olhando para a câmera da verdade, o que você quiser, Ricardo. Então, vamos lá. Clóvis, em primeiro lugar, é agradecer a Deus pelo esses meses que passamos aí com muita dificuldade e conseguimos passar e sobreviver, nós e muitos amigos. Pedir a Deus que nos proteja para 2022, que nos dê a força de lutar, de estarmos garridos na próximo ano de muita luta, que possamos ter muita saúde, possamos ter muita seriedade em tudo que nós fazemos. Quero agradecer muito a você, Clóvis, pelo seu programa, agradecer muito a esses amigos do Butantã. Quando se fala Butantã, se fala a região toda, Morumbi, Sônia, Raposo Tavares, Rio Pequeno, Jaguaré. Um abraço a todos vocês e colocar sempre à disposição. Associação Comercial de São Paulo, aqui da região do Butantã, Sudoeste, de portas abertas para você. Venha nos visitar, venha conhecer a Associação Comercial. Muito obrigado. Termino aqui muito feliz essa nossa entrevista, esse bate-papo, colocando ideias, trocando informações. Muito obrigado, Clóvis. Você, Clóvis Ribeiro, sempre um grande líder aqui na nossa região. Muito obrigado, Ricardo, por suas palavras, endosso aí. E olha, tem um monte de pessoas deixando muitos recados aqui, maravilhosos. Eu quero deixar um compromisso aqui ao vivo, que a gente possa todo mês, a partir de agora, de 2022, ter um espaço maior aqui para a associação, estar trazendo esses informes, essas iniciativas, para que as pessoas possam estar sabendo e possam estar participando. No mínimo, uma vez por mês, a partir de janeiro, se você me permitir, teremos aqui um boletim aí da associação, seja ele de forma como estamos fazendo agora, ou seja lido, a gente vai ter esse compromisso para trazer para a comunidade. A Aide Baroni está dizendo, Ricardo Granja, adorei a sua colocação, sempre, Feliz Natal. Olha só, a Silvana Fernandes Maciel, a Associação Comercial Distrital Sudoeste, mandando parabéns também. Ah, sim, estão dizendo aqui que fica na Rua Varenga, 591, é isso mesmo? Isso, na Rua Varenga 591, naquele pedaço que fica entre a Francisco Morato e a Raposo Tavares. Perfeito. E quero realmente, Clóvis, assumir o compromisso com você de passar informação sobre as nossas ações da Associação Comercial. Você, com o seu programa de grande audiência, nos procure, nos entreviste, peça informações. Estamos aqui muito transparentes para a verdade, está muito transparente para você, ouvinte do programa do Clóvis. Maravilha. Fica então aí o convite para a gente fazer essa ponte através do programa, através da rádio e através da associação, para que isso, nós que trabalhamos com comunicação, possamos estar fazendo o nosso papel de comunicar para vocês, trazer essas informações. A Silvana Fernandes Maciel está convidando, deve ser da diretoria, deve ser do grupo, né? Porque ela está convidando para nos visitar lá, para visitar a associação. Um grande abraço para a Silvana. Joana Porto também está dizendo muito bom. A Eliane Raskel está dizendo desejo a todos boas festas, que todos sejam agraciados com a graça de Deus. Muito obrigado. Obrigado a todos vocês que estão deixando aqui, desde a Indonésia, que está na noite, os amigos aqui do Butantã, os amigos todos. Depois o Ricardo vai ter a paciência de dar uma olhada nos comentários e responder pessoalmente aí para vocês que deixaram no chat aqui as questões, né? Ele já respondeu a maioria presencialmente aqui. Então é isso. Faltou dizer alguma coisa, meu querido Ricardo? Não, Clóvis, nós falamos o que você quis perguntar, respondi, creio que tenha respondido a contento, mas estamos aqui à disposição. E muito obrigado, sempre um programa com muita audiência. E venha nos visitar também, Clóvis. Faço questão que você venha conhecer a nossa nova sede aqui, reformada, para atender você, empresário.
Vou sim, vou aí para fazer uma matéria, para trazer essas informações para as pessoas e tomar um café com você aí para a gente falar de grandes projetos para 2022. Um grande abraço, Ricardo, sucesso no seu trabalho aí, que 22 seja um ano de grandes realizações e vamos procurar ajudar, né, os nossos governantes aí nas diretrizes e eu tenho esperança de que 2022 não vai ser só 2 patinhos na lagoa, não. Vai ser um monte de patinho na lagoa aí, muita alegria. Todos, olha, desejo um Feliz Natal para todos que participaram, escreveram aqui, deixaram mensagens. O programa continua, vai tocar música, vai ter vídeo. Um amigo músico está aqui chegando para cantar mais. Ricardo, muito obrigado. Nós vamos nos falar em janeiro para trazer mais informações aqui, como combinado. Tenha um bom Natal, muita saúde na sua família e daremos grandes notícias aqui para o ano que vem. Um grande abraço, meu querido. Muito obrigado, um abraço a todos. Honrado em participar do seu programa. Valeu e até a próxima, então. E o toque continua. Valeu. Depois desse papo gostoso com o meu amigo, com essa pessoa que faz parte da história do Butantã, que tem uma história na administração, como morador, como família e como pensador, né, de que a gente pode estar agindo em função da melhoria de qualidade dos nossos amigos e vizinhos e butantanenses e do São Paulo inteiro. Quando a gente fala do Butantã, nós estamos falando